Buenos días. Bueno, voy a ir empezando con algunos aspectos de logística básicos. Esta va a ser una conversación en tres lenguas: español, inglés y portugués. This is going to be a conversation in Spanish, English and Portuguese. So, you can listen to the original conversation in this channel. There is going to be the three languages here, or you can connect to interpretation and you can listen the whole conversation in the language that you choose. Okay, so you will find the icon that is called interpretation here in the lower part of the screen. Si quieren utilizar la interpretación, pueden encontrar el botoncito para conectarse abajo en la pantalla, donde dice interpretación. ¿Cómo vamos a funcionar? Vamos a mutear los micrófonos de todos los participantes, de toda la audiencia, para que no tengamos interferencias técnicas ni tengamos problemas de sonido. Pero vamos a tener un turno al final para preguntas. Lo que pueden hacer es mandarnos todas las preguntas en el chat y ahí nosotros las iremos respondiendo al final. Sin más, voy a presentar a Priscila Cruz, que va a ser nuestra, nos va a presentar todo el panel, va a abrir el panel. Ella es la presidenta ejecutiva de Todos pela Educación en Brasil. Todos pela Educación promueve una educación de calidad e inclusiva. Priscila es máster en Administración Pública por la Kennedy School of Government, fundadora y presidenta de Todos pela Educación. Me dieron un texto enorme para describir todo lo que haces, Priscila, pero me voy a quedar con una pequeña parte que es la que más me gustó. Que hace poco le preguntaste a tu hija que si pudieras volar, ¿a dónde te gustaría ir? Y ella inmediatamente lo primero que te respondió fue a la escuela. Creo que es una historia muy bonita para reflejar el papel de la escuela como un centro de encuentro y comunidad, y además de aprendizaje. Así que es un placer para el banco coorganizar este webinar junto con vosotros, con Todos por la Educación, y para mí es un placer presentarte para que abras este encuentro. Gracias. Gracias, Pablo. Bom dia, buenos dias, good morning to everyone. Eu vou falar na minha língua nativa, que é português, como o Pablo já orientou a todos nós que vamos participar desse webinário. Quero primeiro, em primeiríssimo lugar, saudar todos que estão aqui nos assistindo. Quem chegou nesse momento para assistir esse painel, são pessoas que realmente estão lutando, estão preocupadas, estão querendo fazer o Brasil, a região, o mundo, um país e um mundo que realmente enfrente os efeitos dessa pandemia, especialmente na educação. Os efeitos são enormes, a gente tem aí um desafio gigantesco para ser enfrentado nos próximos anos. Os efeitos, eles não vão cessar em dias ou meses, a gente terá aí um grande trabalho nos próximos meses e anos para poder tanto mitigar tudo que vem acontecendo, né, todos esses impactos, principalmente na aprendizagem, no aumento da desigualdade educacional que a gente vem verificando em toda essa nossa região, isso também é uma realidade no mundo, né, e a gente precisa aí criar um espírito de corpo cívico, de colaboração, articulação entre todas as forças necessárias para que a gente consiga superar. E também trabalhar pelos legados, né? A gente não pode voltar a ter a mesma educação que a gente tinha antes. Então vamos olhar para esse período também como um período em que uma nova educação pode surgir dessas cinzas todas que estão hoje na educação brasileira, da região e do mundo. Por isso que a gente vai agora discutir esse seminário tão importante, esses legados, os riscos e oportunidades que a gente tem para a educação. Eu quero também saudar e agradecer, em primeiríssimo lugar também, o BID, o Banco Interamericano de Desenvolvimento, tem sido um parceiro de muitos anos do Todos pela Educação, um parceiro da educação brasileira, acima de tudo, e que vem construindo projetos, tem conseguido construir conhecimento importante aqui para a região e também para o Brasil. Então, quero agradecer mais uma vez a oportunidade de realizar um encontro, uma ação conjunta entre o Todos pela Educação e o BID.
Eu quero agradecer também especialmente todos os participantes desse painel, pessoas extremamente comprometidas com seus países, com as causas, com a região e preocupados não apenas com o seu território, mas que conseguem fazer ligação com outras áreas, porque não entendem que a reconstrução desse nosso período de grandes desafios vai acontecer cada um na sua caixinha, ou cada um trabalhando apenas na sua área. É fundamental que a gente troque experiências, principalmente nessas áreas que são muito correlatas, são muito adjacentes. Então, experiências internacionais, experiências aqui da região, mas essa troca de experiências é fundamental. Então, eu quero aqui saudar, agradecer a queridíssima amiga Lúcia Delanhello, também um companheiro de muitos anos, o Ronaldo Lemos, o Marcelo Cabral, que vem também trabalhando. Eu estava pensando, Cabral, a gente se conhece há mais de 15 anos, que a gente vem trabalhando juntos e, acima de tudo, sonhando uma região melhor e sonhando com ações concretas, porque só sonhar não dá. Mas a gente tem que sempre aliar essa indignação com ações concretas, poderosas, potentes e fazer essas mudanças. E com muito prazer também aqui introduzir e agradecer a participação do Joho Lee, que vem trazendo também uma experiência muito importante para a gente fazer essas reflexões todas. Basicamente, esse webinário, ele se insere numa série de ações do Todos pela Educação, mas também do Banco Interamericano de Desenvolvimento, nessa linha em que a gente tem muitas convergências entre a sociedade civil e organismos internacionais, de entender o seu papel na produção de conhecimento, na articulação entre atores, na construção de pontes, na construção do entendimento dos riscos, de oferecer soluções para a política pública e para os gestores públicos e ampliar os horizontes das possibilidades que a gente tem que desenvolver para poder reconstruir e fazer com que a educação saia melhor desse período todo. Eu sou, assim, eu sempre digo isso, eu sou uma otimista angustiada. A angústia sempre bate muito forte. Eu acho que a angústia nesse período chega a picos muito grandes, porque o que vem acontecendo, e sempre que a gente olha para crianças sem aula, para professores sem orientação, para os riscos que a gente tem de aumento da desigualdade educacional e da falta de aprendizagem, isso gera angústia. Mas eu sempre tento, e o Todos pela Educação acho que tem essa marca, de aliar a angústia a muito trabalho, a um otimismo de que é possível fazer. Então é para isso que a gente vai aqui discutir com pessoas tão incríveis e que vão trazer perspectivas diferentes para a gente construir. O que a gente precisa é construir uma nova educação. Não, a gente não precisa voltar para a educação que a gente tinha, então vamos construir essa nova educação. Então, eu passo aqui para o Marcelo Cabral, para o Pablo, continuarem de novo, mais uma vez, agradecendo a participação de todos esses panelistas e o envolvimento e engajamento de todo mundo. Muito obrigada. Obrigado, Priscila. Minha primeira língua não é o português. Eu prometi não falar em português, mas muito obrigado. É verdade, há 15 anos que nos conhecemos. É muito tempo, realmente. Eu me definiria mais como um angustiado optimista, não? Não um optimista angustiado, mas eu acho que nós somos muito compatíveis aí. Vou trocar para mudar para espanhol, porque eu acho que vai ser muito mais rápida a conversa desse jeito. Então, bem-vindos a todos. É um gusto tê-los aqui. Priscila já presentou a nossos panelistas, assim que les voy a decir hola a todos de uma maneira rápida. Ronaldo Lemos, científico jefe do Instituto de Tecnologia e Sociedade. Ronaldo, um prazer. Tudo bem? Fale, porque eu te quero escutar. Está aí? I was on mute. Yes, tudo bem, tudo bem. Obrigado, Marcelo. Bem-vindo, bem-vindo. Bem-vindo. Lucia Delagnello. É diretora-presidente do Centro de Inovação para a Educação Brasileira do Brasil. Lucia, bem-vinda. Olá. Bom dia a todos e bom dia à nossa audiência que está crescendo aqui, 434 pessoas. Bom dia a todos. E como a Priscila falou, são todas pessoas que se interessam, estão comprometidas em melhorar a educação, tanto no Brasil como no mundo, né? And last but not least, Joho Lee,
It's a former Minister of Education of Korea and the Director of the Hub of Asia on the Education Commission. Yuho, a pleasure to have you here. Thank you for being here. Yes. Thank you very much for having me for this very meaningful event. Thank you very much. On the contrary. Let me start from here. We're going to start with a very basic and general framework of the conversation, and then we're going to go deeper. So to start with, we're going to start with two videos that I want to show you. Let me go with the first video, and we take it from there. Go ahead, Paul. Elementary school, every student has their own divider to prevent the spread of viruses through airborne droplets. During lunchtime, the children keep a distance from each other when they're eating. Some schools don't allow their students to talk to each other during lunch. Por supuesto que uno empieza a preguntar si la reapertura de las escuelas va a ser de esta manera. Si las escuelas en las que vamos a volver van a ser de esta manera. O hay una visión alternativa y vamos a escuchar ahora la opinión de un experto en 5 segundos que nos dice una cosa distinta. Adelante, Pablo. And I think probably the most important is how the curriculum is delivered. I think some form of blended learning is unavoidable, and this is a gigantic challenge around the world. And so blended learning or not blended learning? Let's start from there. Yuho, let's go from Korea to here to our countries and think about blended learning. Is blended learning the future of education? Yes, so Korea is now experimenting with nationwide blended learning, thanks to coronavirus, because we reopened the school with social distancing. So if the school size is more than 20, class size is more than 20 students per class, we force a teacher to split the students into two groups. And one group is having offline class and the other group having online. And the teacher can alternate the mode daily or weekly. So the reopening of classroom with social distancing makes every teacher to experiment with blended learning. And you know that, Marcelo, that blended learning has been long regarded as the most ideal, probably most promising alternative to the current learning model, which has become very rapidly outdated and antiquated. So maybe coronavirus is making us to replace the old model with the new model, which is blended learning. Ronaldo, ¿por qué tuvimos que esperar al coronavirus para hablar de blended learning en la forma más general? ¿Por qué tuvimos que esperar hasta ahora? Marcelo, primero, obrigado y también saludando toda la audiencia que está nos asistiendo. Estamos con más de 440 personas ahora. El coronavirus, ele acelerou o processo de digitalização, não só na educação, mas em várias outras áreas, né? Então, o comércio teve que mudar, a forma como a gente pensa cidade, transporte público, trabalho, tá tudo em modificação. Agora, o desafio para países como o Brasil, que são países que enfrentam a questão da desigualdade, e essa desigualdade ela se dá também em termos de infraestrutura, é que a ideia de blended learning, a gente precisa ter cuidado para que ela não seja um vetor de ampliação da desigualdade. Então, por exemplo, no Brasil, de 200 milhões de pessoas, cerca de 70 milhões não têm acesso adequado à internet ou não têm acesso nenhum. Então, eu acho que a experiência de blended learning que a COVID-19 forçou, né, o país a adotar, ela pode ter tido alguns sucessos em determinados segmentos da pirâmide social brasileira, mas como experiência de massa que pode ser oferecida para um contingente grande da população, é ainda muito limitado por questões de infraestrutura, por exemplo.
não só infraestrutura, também de pessoal e preparação de professores e assim por diante. Mas a gente tem que ter muito cuidado de que isso não se transforme num vetor de ampliação de desigualdade entre quem está conectado e quem não está. Lucía, escucho a Ronaldo y me parece que entonces blended learning no es el futuro. Si hay tanta, o sea, sobre todo para las poblaciones más pobres, ¿no? Para los que están desconectados, para los que no tienen acceso. Entonces, ¿es el futuro o no es el futuro el blended learning? Blended learning é o futuro, mas o que nós estamos vivenciando hoje no Brasil não pode ser chamado ainda de blended learning. Okay. O que as redes, as secretarias de educação estão fazendo são oferecer possibilidades de aprendizagem remota. Muitas dessas estratégias não são as mais adequadas, mas são as possíveis de serem feitas nesse momento. Por exemplo, distribuição de material impresso uhum. para as famílias que não têm acesso à internet. Então, o que me preocupa, e aí eu compartilho da preocupação de alguns de vocês, é que nós não estamos fazendo blended learning. E a minha preocupação como legado, como a Priscila falou, é que se passar essa experiência, a gente olhar para trás e dizer assim, olha, não deu certo. Então, vamos jogar fora, vamos esquecer a ideia de blended learning. Nós não estamos fazendo, pouquíssimos países estão fazendo o blended learning da maneira com que ele deve ser feito. Focando nas atividades que são mais apropriadas para serem desenvolvidas no ambiente presencial e deixando aquelas de acesso a conteúdo para outros meios de delivery do currículo que podem ser feitos online. Quando eu vejo, por exemplo, aquela escola na China que os alunos não podem falar uns com os outros, que eles estão separados fisicamente, não tem sentido de eles estarem presencialmente naquela escola. Né? Isso acontece muito. Né? E o blended learning ele requer um novo olhar para a educação com realmente uma releitura do currículo e das abordagens pedagógicas para saber o que vale a pena fazer presencial e é essencial que seja feito presencial e o que pode fazer online. E entrando nessa questão da desigualdade social, concordando com o Ronaldo, isso é um super problema. E está sendo um problema até para países que a gente não esperava. Por exemplo, a prefeitura de Nova York teve que distribuir 300 mil tablets e notebooks para os seus estudantes na maior cidade, na cidade mais rica dos Estados Unidos. Então, realmente, esse acesso a equipamentos pode criar um novo gap, um novo abismo entre os estudantes que têm acesso a essas oportunidades e aqueles que não têm. Hoy leí en un artículo súper interesante de Apple News sobre que dice esencialmente que el blended learning o el distance learning ha fracasado, ¿sí? Y lo dice así, Lucía. Y efectivamente dice que 9 millones de chicos aquí en Estados Unidos no están conectados, ¿sí? Entonces estamos hablando de un problema enorme. Pero entonces, Lucía, ¿este es un tema de conectividad solamente y de acceso a devices, aparatos, o es más profundo? Es muy profundo. Parece no ser un problema, parece no ser un problema educativo, ¿no? No, conectamos a la gente y le damos tablets, problema solucionado. Não, de jeito nenhum. É um problema de rever a educação, de rever o currículo e rever as abordagens pedagógicas que são utilizadas pela educação. Não devem. A outra coisa que está acontecendo é, por exemplo, muitas redes usando televisão ou mesmo a internet, redes uhum. sociais, para botar o professor na frente falando para os seus alunos, transmitindo o conhecimento. Essa é uma das práticas pedagógicas mais antigas e mais tradicionais e menos efetivas que existe. Né? E a gente só, nesse modelo, a gente só está usando a tecnologia para reproduzir. Nós precisamos repensar o ensino híbrido, por isso eu vi uma pergunta aqui, mas afinal o que é esse ensino híbrido? Uhum. Ensino híbrido é você conseguir juntar abordagens pedagógicas presenciais com online, ampliando o espectro de experiências de aprendizagem que você dá a um estudante. Com isso, você amplia as oportunidades dele aprender de formas diferentes. Então, existe toda uma ciência, e Harvard e MIT, quando foram criar a sua plataforma digital,
nos primeiros anos tiveram grande dificuldade de entender quais são os conteúdos e práticas pedagógicas que são mais adequadas para o meio online daquelas que são, e diferenciar daquelas que precisam da interação entre pares e da interação dos professores para aprender. Então, é uma revisão da educação à luz das novas tecnologias que tornaram possíveis abordagens pedagógicas que não eram no século passado ou há 50 anos atrás. Obrigado, Lucia. Yuho, I was looking at your work, at your current work, and you're working with an initiative that it's called High Touch, High Tech. And I know that you're dealing with issues of hybrid education, and I want to know a little bit more about the initiative and how you're managing, especially the issues of inequality. Okay. Thank you for the good question. First of all, I really want to emphasize that we really have to think about the failures of current offline, traditional offline learning. You know that Korea has been investing hugely on traditional learning model for years, and maybe Korea is the top on the whole world with this current learning system. And based on my experience as a former Minister of Education, we really have prioritized education in public policies. But we have experienced that the current model is failing. If you just offer standardized factory-like learning model to every child and you pour the money on that, you cannot make everyone successful because the current learning model is standardized, just targeting at the average and making maybe 20-30% lagging behind and making the best of best bored and losing interest. So this current model is failing, and Korea know this, have known this for years. So we have been searching for the new model, and the branded learning model is the most promising alternative because you can combine high touch of teachers with high tech of digital technologies. So I'm not just talking about digital learning only. We really have to combine digital learning with the high touch model of learning, which requires the transformation of teachers. Teachers really should focus on human connections, mentorings. Otherwise, you cannot care for every student. But technologies can reduce the burden of teachers by helping them to provide personalized learning experience, especially in concepts and knowledges. They are doing much better than teachers. But we do need teachers in the area of human connections. So I'm not talking about technologies replacing teachers, but I'm talking about technologies augmenting the capacity of teachers. Super. Es un tema super interesante. Ronaldo, te veo haciendo así con la cabeza, así que te voy a preguntar inmediatamente. Entonces, pasamos a una definición de educación híbrida, como una educación donde los teachers hacen el human touch, como dice Yuho, y la tecnología enables, ayuda a los teachers. Déjame levantarte un tema más sobre esto. Entonces, Yuho habló muy, muy cortamente de educación personalizada. ¿Sí? Entonces, ¿estoy haciendo demasiado complejo si hablo de educación híbrida y después educación personalizada? ¿Se puede hablar de las dos cosas? Marcelo, é possível falar sim sobre isso, tá? E sobre personalizar a educação. Só para deixar claro, o uso de tecnologia é inevitavelmente o futuro da educação. Eu acho que isso não está em discussão aqui. A gente sabe que o mundo que a gente está vivendo hoje está sendo transformado por conectividade, tecnologia, inteligência artificial e uma série de inovações que acontecem numa velocidade rápida.
Então, a educação ela não vai ser poupada disso, né? Nem o Estado, né? O Estado também está se transformando tecnologicamente. Então, sobre isso, não há dúvidas de que o futuro da educação, como dos mais diversos setores sociais, passa a ser permeado por tecnologia. Agora, a questão é a gente ter um olhar muito frio sobre o que está dando certo do ponto de vista educacional e o que não está dando certo. Você mencionou o artigo do Wall Street Journal dizendo que esse experimento de homeschooling deu errado, né? É curioso porque 4 semanas antes do Wall Street Journal eu também escrevi um artigo na Folha de São Paulo dizendo que a escola home office tinha sido um experimento fracassado no Brasil. Uma das razões para isso é que ela põe um peso muito oneroso nos pais. Então, os filhos que estão em casa acabam precisando ou envolvendo os pais no processo educacional, e uma das funções que a escola e um sistema público de educação tem é justamente também desonerar os pais para que os pais possam, inclusive, poder trabalhar. É o caso do Brasil, onde a gente tem muito pouco child care, né? Tem muito pouca creche para as crianças, e a escola tem um papel, sim, de prover alimentação e desonerar os pais e sociabilidade. Então, o meu artigo, ele diz que, enquanto política pública, hoje é prematuro você querer massificar o blended learning e o uso de tecnologia nesse momento, enquanto política pública, que é o que, por exemplo, o estado de Nova York fez agora. Agora, isso não significa que nós devemos desistir do blended learning ou desse modelo de educação, é o contrário. Sabendo que houve falhas, e, por exemplo, uma das falhas é a questão do tutoring, né? Quem é que vai acompanhar a criança, como é que a gente pode usar a tecnologia para também resolver isso? Então, a gente precisa, na verdade, não é de menos inovação, é de mais inovação, justamente para dar conta do que falhou nesse experimento massivo e apressado que a gente teve que fazer com home learning, né, homeschooling, por causa da COVID-19. Ronaldo, vamos a poner tu artículo y el artículo de Wall Street en el chat en un ratito para que toda la audiencia lo tenga y lo puedan ver, digamos. Una de las cosas que me sorprendió, y esta pregunta es para vos, Ronaldo, de nuevo, del artículo de Wall Street, es que algo que no había pensado. Sí había pensado en los maestros, sí había pensado en la conectividad, sí había pensado en la práctica pedagógica que tiene que hacer y la distribución del currículum. En lo que no había pensado es en esto que dice el artículo. Dice, un consumidor digital, o sea, nosotros asumimos que porque los chicos, porque los alumnos son consumidores digital, van a ser buenos aprendedores digitales, digital learners. ¿Estás de acuerdo que ese es un problema también? 100% de acordo. Um dos problemas que a gente tem da tecnologia, da forma como a gente vê hoje, é que ela pretende ser um aspecto de universalização. Ela pretende ser one size fits all, né? Um tamanho para todo mundo. E a gente sabe que a prática educacional em lugares diferentes do mundo tem contextos culturais completamente distintos, hábitos linguísticos completamente diferentes, relação entre aprendizado e vida cotidiana de cada pessoa completamente diferente. Então, uma das coisas que me preocupa, não só para o âmbito da educação, mas para o âmbito da tecnologia em geral, é que a gente não deve promover uma singularidade, né? um caminho único de convergência. A gente deve promover uma multiplicidade em que a gente tem, assim, a tecnologia como fundamento, mas que esses usos da tecnologia não converjam, não convijam para um único ponto. Pelo contrário, eles sejam a base que multiplique diversas perspectivas diferentes. Isso a gente precisa tomar cuidado, porque isso implica em decisões, por exemplo, quem é que opera essa plataforma? Uhum. É uma empresa única? Um grupo de empresas? É um software universal para todos os alunos, ou a gente vai ter desenvolvimentos
específicos para contextos culturais distintos. Então, eu tenho muita preocupação de evitar uma singularidade. Eu acho que a gente tem que promover a multiplicidade, não uma singularidade, tá? Interessantíssimo, Ronaldo. Lucía, quero mostrar-te vídeo, porque Ronaldo me ha dado la idea de directamente pasar a esta conversación sobre otro de los temas que no hemos hablado. Educación personalizada significa algún tipo de dejar la privacidad de lado. ¿Sí? Alguien va a tener los datos, alguien va a conocer. Entonces, déjame mostrarte un video y después quiero tu reflexión, Lucía. ¿Está bien? Está, Marcelo. Sim. Eu não queria passar, posso só, porque eu acho que a gente está falando uma coisa super importante aqui. Adelante. Homeschooling e aprendizagem remota, como foi feito agora, não é blended learning. Okay. Então eu fico preocupada, eu li os dois artigos e fico porque os leitores podem pensar assim, ah, então o blended learning não é bom, ou blended learning... Nós não fizemos blended learning. Concordo. Até agora, durante a pandemia. O blended learning vai começar a partir agora, quando as escolas reabrirem e nós tivermos que usar o online e o presencial para complementar e conseguir trabalhar o currículo e terminar o ano letivo. Essa diferenciação é excelente muito ponto. Importante, porque eu vejo, de todos os artigos que eu estou lendo, as pessoas confundirem educação à distância, homeschooling com ensino híbrido. E estratégias remotas de aprendizagem. São coisas diferentes, são modalidades diferentes. E o meu medo, falando em legado de novo da Priscila, é que a gente jogue isso tudo numa mesma bacia e jogue junto com o bebê e a água do banho, tudo fora, porque a gente vai ver que os resultados não são. Então, assim, nenhum país, neste momento, com as escolas fechadas durante a pandemia, está fazendo blended learning. Nós estamos fazendo ensino remoto. Ok, Lucía. Então, te vou desafiar. De 0 a 100. Por favor. De 0 a 100. Que probabilidades reales le das vos a la posibilidad de que salgamos del COVID y tengamos educación híbrida o blended learning real? 50% só. Por isso que nós temos que investir muito. Não, eu acho que a gente pode... Essa pandemia ela pode ser uma alavanca para um avanço exponencial ou ela pode ser um retrocesso exponencial. E aí, eu acho por isso que eu digo que é 50%. E falar sobre isso e planejar essa volta com o ensino híbrido é urgente. Nós devemos fazer isso agora. Porque senão, essa pandemia, toda crise, né, pode significar um retrocesso ou um grande avanço. Nós temos que trabalhar proativamente para que seja um avanço. Thank you, Yuho. It's interesting because I saw your hand going up. So I'm sure that you have a reaction to that. Go ahead, please. Yeah, I really like Lucia's approach. And I really want to share Korean experience for you. Korea first closed down all schools, and the Ministry of Education announced that all schools should offer online classes instead. And this is a kind of sea change in Korean education. Before this change, Korean teachers maybe are too complacent or too proud not to embrace digital technologies. But after Corona outbreak and Ministry of Education's announcement of online learning opening of whole semester, this really is a big change, and there is a really a very positive response, mostly from students and also from teachers after experiencing online classes forced by coronavirus. Almost 40% of teachers say they will try online learning after the recovery. So the teachers, the perspective on online, teachers' attitude on online learning has been turned into very positive after coronavirus. And so after the Ministry of Education decided to reopen the class, and introduce, as I said, blended learning. Now teachers are embracing the changes.
So they are ready for blended learning. They open their mind and embrace the technologies. But as you said, we also need a problem of infrastructure. So the old schools are not connected connected through internet. So the government decided that all schools should have Wi-Fi connection. So we have a huge, decided to invest hugely on providing Wi-Fi connection. And also we decided to offer the digital devices to students, especially from poor families. So infrastructure issue Excellent. Is now solved. Excellent. Maybe it's Korea is in a better position to offer better infrastructure for blended learning. But I think Brazil can do this because you know that it's a matter of priority of public policies. Thank you. This is not really insurmountable expenditure. You can connect every school. You can make every student equipped with digital devices if you can put higher priority on education. Thank you, Juho. And then you can, yeah. We're going to go back. I'm sorry, I interrupted you. We're going to go back to that question, I promise. There is a question here, two questions here from the audience already about the topic that you're raising. So I'm going to go back, I promise. One of the issues, Juho, that we will have if we go into personalized learning is the issue of privacy. That is to say, who's going to have the data that the kids are producing? So I took back from, 8 years ago, this video from a startup that actually failed here in the US. But I want you to hear what it says about data and the possibilities of personalized learning, but also the risk. And that's the reflection that I'm going to ask Lucia and Ronaldo to make in a moment. Go ahead, Pablo, with the video, please. For every one of the students, we can figure out within a few hours what they're strong at and what they're weak at the beginning of the course. Right? So we can produce a unique syllabus for each student each day, literally unique. There's not enough time in the universe for any two students to have the same syllabus on any one day. That's how many permutations there are. So it's optimized for each kid down to the atomic concept. And then we can figure out things like, well, here's your homework tomorrow night. You're going to struggle with that homework, or you're going to fail it, because there's concepts in that homework that we know you haven't mastered the previous concepts for that build up to that. Or there's concepts in that homework that correlate very highly to concepts you always have trouble with. So we know you're going to fail. We know it in advance, and we can prevent it in advance. We go grab some content from somewhere else in the portfolio, and we just seamlessly blend that into your homework tonight. So every kid gets a perfectly optimized textbook, except it also has video and other rich media. Entonces, Ronaldo, un mundo distópico en la educación personalizada, si llegamos ahí, ¿tenemos que tener miedo? ¿Qué tenemos que hacer? Marcelo, ótima pergunta. Só vou falar um pouquinho sobre a questão de infraestrutura que o Juho mencionou na Coreia. Eu acho que esse ponto é importante, bem rápido. Parte do sucesso dos países asiáticos, né, Coreia, China, Japão e outros, é um esforço bem sucedido de construir infraestrutura para todos. Infelizmente, na América Latina e no Brasil, a gente tem uma divisão também de classe com relação ao acesso à infraestrutura. Então, como conectividade também é infraestrutura, né? A gente tem infraestrutura boa para as partes ricas das cidades e infraestrutura ruim para as partes pobres. Isso vale para transporte também, vale para saneamento básico, vale para eletricidade. E o que me impressionou, por exemplo, ano passado, por ter passado 4 meses na China gravando o documentário Expresso Futuro, que fala exatamente sobre tecnologia na China, é exatamente de ter ficado surpreso de que toda política de infraestrutura é construída para todos. Então, por exemplo, trem bala, melhor forma de viajar no planeta é trem bala. Trem bala é usado por rico e usado por pobre. Se tivesse sido construído na América Latina, provavelmente seria usado só por rico. Então, isso a gente precisa mudar. Isso está no fundamento da gente ter uma experiência bem sucedida, inclusive de blended learning, porque você precisa de infraestrutura para todos. Então, isso está na premissa. E a questão dos dados é uma ferramenta muito importante, tá?
E como toda ferramenta, pode ter usos positivos e pode ter usos negativos. Os usos positivos são fantásticos, como mostrou o vídeo aqui. Você poder criar um material didático personalizado para cada aluno, de acordo com as suas capacidades, de acordo com o momento educacional que a pessoa está. Isso é muito poderoso, inclusive do ponto de vista de motivação. Não tem nada que motiva mais a pessoa do que ela está sendo, educada no limite ali, no borderline, né, da sua capacidade, dela entender que ela está progredindo e que ela está dando conta daquele progresso. Então, o poder disso é muito significativo e a gente tem que apostar nesse tipo de ferramenta. O lado negativo é a questão da privacidade, né? Então, como é que a gente adota, por exemplo, estruturas legais que criem regras de que aqueles dados não vão ser utilizados de forma negativa ou nociva? Então, no Brasil, a gente tem agora uma Lei Geral de Proteção de Dados, que é a nossa LGPD, adotada em 2018, com base no modelo europeu, né? O modelo da GDPR. E isso é um avanço, mas isso é só o começo, né? A gente precisa estar sempre, o tempo todo, atento a como é que a gente pensa a questão da privacidade e proteção de dados, especialmente no âmbito educacional. Lucia, Summit Learning de Facebook intentou trazer uma plataforma híbrida y fracasó. Y tengo algunas fotos aquí de por qué fracasó, porque además del tema de privacidad había otras preocupaciones. Fracasó en Brooklyn porque los estudiantes decían, quiero ver, como la hija de Priscila, quiero ver a mis amigos, no quiero estar enfrente de una pantalla todo el tiempo. Fracasó también con los padres. Los padres decían, mire, realmente se la pasan enfrente de una pantalla y no sabemos qué están viendo, no sabemos qué están aprendiendo. Y pongo este ejemplo de esta plataforma porque también fracasó, acá también está en Kansas una rebelión en contra de Facebook. By the way, Facebook dio esta plataforma gratis a todas las escuelas. Escuelas públicas, gratis. ¿Cómo trabajamos con estos temas? ¿Cómo trabajamos con que los padres acepten esto para que los alumnos trabajen efectivamente y socialicen para el futuro de nuestra educación híbrida? ¿Qué es lo que necesitamos hacer en estas áreas? Deixa eu só voltar ao item de personalização que o Ronaldo trouxe. Tem um livro que eu acho muito interessante, que é A Nova Idade das Trevas, né? A Tecnologia e o Fim do Futuro, de um jornalista inglês. E ele fala que essa aparente mágica que existe nos algoritmos de algumas empresas de tecnologia cria um senso de não pertencimento, de não entender como aquela tecnologia está sugerindo e por que, que ela está sugerindo aquele conteúdo e não outro. E você cada vez mais está criando, então, uma idade das trevas onde alguns iluminados, que são as grandes empresas de tecnologia, conseguem dizer o que é adequado para você ou não adequado, recomendado e não recomendado. Então, para mim, para enfrentar esse problema, educar para a tecnologia é super importante, né? Então, os currículos das escolas deveriam conter assuntos como esse, como o que é um algoritmo, como é que ele funciona. Se você perguntar hoje, a maioria, tem um estudo argentino muito interessante, perguntando para os jovens, como que o Google escolhe o que vai te oferecer como resultado de uma pesquisa? E a maioria dele, 9 entre cada 10 jovens, não sabe dizer qual é o algoritmo que o Google usa para fazer a referência e nem o Facebook para lhe recomendar amigos. Então, essa educação para a tecnologia é algo, a tecnologia é uma ferramenta, é um meio, mas hoje ela já virou também um conjunto de conhecimentos essenciais para um cidadão do século XXI, para ele poder fazer um uso crítico da tecnologia. E eu acho que isso assusta muito, indo para o seu exemplo do Summit School, eu li várias reportagens de pais que dizem assim, eu não entendo o que está sendo ensinado para os meus filhos, eu não entendo por que isso está sendo recomendado.
Então, faltou também uma explicitação, uma explicação clara de qual era a proposta pedagógica, do que, quais eram os objetivos de aprendizagem e, principalmente, a questão do hibridismo, né? O high-touch e o high-tech. Né? A Summit School, acho que foi muito high-tech e esqueceu do high-touch e de quanto isso é importante e de quanto isso é importante para as crianças. E aí, gente, não é nenhum... Podemos voltar a Piaget, a Vygotsky, que dizia que as crianças, os seres humanos aprendem, claro, pela interação com o objeto de conhecimento, mas pela interação com seus pares e mediação de adultos, né? Então, um processo educacional híbrido, verdadeiramente híbrido, deveria propor para as crianças essas três modalidades de aprendizagem. O high touch, a mediação de professores e a interação entre pares, né? É isso, a neurociência já mostrou que é assim que a gente aprende. Então, todo o processo educativo centrado muito na tecnologia e não no processo de aprendizagem tende a falhar. Obrigado, Lucia. Juho, I'm going to go seamless to the questions from the audience because it takes... The first question is for you, actually, and it comes from... and I'm reading from a small screen here. So, René Chan. And René says, it's asking you, how did the country, that is, say, Korea, assist parents to allow them time to supervise distance learning? And I'm going to put on top of that, Korea has a very competitive education system, and parents are very involved in their kids' education. How do you convince the parents that it's not a second-rate education, the one that you're giving when you're going to a hybrid model? Yeah, that's a very good question. You know that I have heard about a lot of saying about this new experience, and one of the most interesting observations is that if you are forced to be away from school, you can see school more clearly. You know that because, I mean, parents now see school as a place of human touch, not just the memorization and test taking and so forth. You know that in online learning setting, they can do memorize and understand. So let me interrupt you there. I'm sorry. Yeah. What you're saying here is that schools need to ensure that their high touch, as you said, they have the sensibility and the human face-to-face interaction in order for the parents to understand that the other part, the technology, is something that adds to that. Yes, yes. How do you do that? So teachers, Korean teachers are very competent, right? But we do have online learning platforms and contents providers and so forth, but haven't been so successful in penetrating into classroom before COVID-19 crisis. So COVID-19 crisis has made teachers embrace all those technologies. Now things are changing, but it's now in the beginning phase. So we are trying to experiment with different models. As Lucia said, there is a rising consensus that not every technology is good. There has been a lot of technologies that can fail. And even a good technology can fail in different contexts. So we really do need to nurture a good ecosystem, so that teachers can experiment with different models and different technologies. So all schools have different contexts, and all students require different teaching methods, and they do need a personalized learning experience. So this is a very long way to go, but definitely this crisis can be turned into an opportunity. And this big idea of new learning can be turned into an action after this. So I'm not saying that Korea is being successful in doing this, but now Korea starts with exploring this new opportunity. That's what I'm like to say. Super clear. Thank you very much, Juho. Ronaldo, prometí
volver al tema de la infraestructura y de la conectividad, así que voy a cumplir con la promesa. Entonces, Hans Cabra nos pregunta aquí el rol del sector privado en este tema, en conectividad, en telefonía, en internet, pero también yo le agregaría eso al rol del sector público. O sea, déjame ponerle, usar a Hans aquí, esa pregunta y expandirla. Hay una conversación muy fuerte en todo el mundo si acceso a internet y conectividad debería ser un derecho básico. ¿Sí? Como es el agua, como es la electricidad, etcétera, etcétera. ¿Estás de acuerdo con esa idea? ¿Y cuáles son los límites de esa conversación? Marcelo, totalmente de acuerdo. É inevitável pensar no mundo de hoje sem conectividade. Conectividade virou uma infraestrutura essencial, como eletricidade virou, por exemplo, na virada do século passado, né? É muito impressionante estudar a história da eletrificação, por exemplo, em países como os Estados Unidos, e até mesmo no Brasil, né? O que foi feito de esforço para levar a rural, de forma para todos. E o que me impressiona é que, em conectividade, a gente ainda não está no mesmo patamar de energia elétrica. Para o mundo que a gente vive hoje, para a complexidade que a gente tem que lidar hoje, a conectividade ela é uma infraestrutura essencial. Não tem como pensar o futuro da cidade sem conectividade, o futuro do trabalho sem conectividade. E eu acho que esse momento da Covid mostrou que a conectividade é o que permitiu, né, para vários segmentos da população que já estão conectados, manter ainda uma estrutura de trabalho, de entretenimento, de sociabilidade, de aprendizado e assim por diante. Então, não tem o que se discutir mais. Precisa de conectividade para todo mundo. Agora, uma vez que essa conectividade está estabelecida, a camada que vem logo acima, que é a camada dos conteúdos, da infraestrutura lógica, da rede, assim por diante, essa é uma outra discussão. Porque, como eu disse, me preocupa, por exemplo, que essa camada da infraestrutura lógica e da infraestrutura de conteúdos seja dominada, por exemplo, por uma única empresa ou por duas empresas, três empresas no mundo todo, tá? Então, de novo, aqui eu acho que a gente tem que lembrar de que há capacidades locais diferentes, há contextos culturais diferentes e que a gente precisa promover uma multiplicidade, não uma singularidade. E eu acho que essa preocupação ela é essencial, inclusive do ponto de vista de política pública, quando a gente pensa em educação conectada. Obrigado. Ronaldo, obrigado realmente. Lúcia, Carmen de Jamaica pergunta isto. Dice, y volvemos al tema de si hybrid learning es second hand learning, second quality learning or not. Y acá lo que ella dice es, ¿cuáles son los pasos que se pueden asegurar para que los estudiantes puedan ser adecuadamente certificados de esta educación y los certificados sean aceptados en el mundo laboral cuando tienen que salir a competir ahí afuera? Ustedes en Brasil tienen una educación bastante desigual, digamos, ¿no? Y los credenciales son muy importantes. Las credenciales de lo híbrido, ¿cómo lo hacemos para que sean tan importantes o tan válidas como la credencial de lo presencial? De novo, vou insistir no ponto que essa é uma confusão entre ensino à distância e ensino híbrido. Ensino híbrido, que nós não ainda estamos fazendo, mas que é o futuro da educação, é você fazer uma educação presencial expandida pelo uso da tecnologia. Então, você mantém o que é mais importante da interação entre professores e alunos dentro da escola e você amplia as oportunidades de aprendizagem com outros, oportunidades e tempos de aprendizagem com o uso da tecnologia. Teoricamente, o ensino híbrido é muito melhor do que só o presencial e só a distância, porque ele une as boas características de uma educação mais completa, né? Quando você fala de ensino à distância, você é um ensino à distância, ele está regulamentado, não há previsão de modalidade presencial, a não ser para provas e... Então, o que nós estamos aprendendo hoje, e de novo, gente, é uma aprendizagem
que esses modelos híbridos, nós precisamos repensar currículo, formação inicial de professores, infraestrutura da escola e infraestrutura na casa dos alunos, porque isso que o Ronaldo falou é super importante, mas mesmo entre alunos que têm acesso à internet, a maior parte dos alunos de baixa renda acessa por meio de um celular que não tem muitas funcionalidades, então isso limita a aprendizagem, o tipo de aprendizagem que ele consegue e principalmente a produção de conhecimento que ele consegue fazer a partir daquele uso da internet. Então, não vamos confundir educação à distância, quando é bem feita, e há várias pesquisas mostrando que ela tem resultados iguais do que o ensino presencial, mas o que nós estamos falando aqui é de uma nova educação que una o melhor do presencial com melhor à distância para a gente fazer um ensino híbrido. Ótimo. Prometo, Lúcia, Marcelo, que... Go ahead. Yeah, Marcelo, I just want to add one point to the question that, you know, that the high-stake examination or the the certification that you measure people with the exams or tests, this kind of system can be replaced by much better system when you develop a hybrid learning and you embrace technologies. There is a way to measure students' ability day by day rather than once a year, right? So this new system of testing, new system of measurement will be developed along with the development of hybrid learning. Super. Yuho, I'm gonna, le voy a pedir a Priscila que una hora no es suficiente para conversar todos estos temas. Así que creo que sería super lindo tenerlos para una segunda conversación. Y Lucia, que quizá al final aprendemos la diferencia entre distance learning, hybrid learning, ¿no? O sea, tenés que tenernos confianza, eventualmente aprendemos, digamos, pero con tiempo, ¿no? Entonces, lamentablemente estamos casi fuera del tiempo que teníamos. Quiero incorporar a dos colegas nuestros a la conversación para que hagan una breve reflexión. Son dos Joaos, me dicen, así que vamos a empezar por Joao Marcelo. Joao, por favor, de todos por la educación, decime algo que te haya gustado de la conversación y que te quedaste pensando. Marcelo, obrigado a todos. Un placer estar aquí también. No voy a hablar mucho. Quería agradecer a todos mis dos casas en los últimos años, o BID y o Todos pela Educação. Se Priscila te conhece há 15 anos, eu não vou nem falar quantos anos eu te conheço, mas assim que um prazer estar com todos, foi muito interessante. Eu queria, na verdade, fazer uma provocação para essa segunda conversa, Marcelo, não uma reflexão sobre isso. Adelante. Que você sabe que já fiz em outros momentos, até para você. Eu queria propor que nós conversemos, nós temos muitas perguntas, temos aqui alguns elementos de clareza. Seja que mundo for, híbrido ou não, tecnologia, como o Ronaldo disse, é inevitável. Sem infraestrutura não dá. Então, mas isso é uma questão de como resolver. Agora, perguntas mais complexas, nós não acharemos as respostas, e é esse o convite, a provocação que faço. Nós não acharemos as respostas na ciência, nós não acharemos as respostas nas experiências cotidianas de hoje. Isso são as ferramentas para fazer as soluções. Eu sugiro que a gente vá buscar isso na ficção, na literatura, nas ciências sociais. E aí, sugiro um livro que toque em todos os temas que estamos falando aqui. O momento que é O Século de Schnitzler, do Peter Gay, que é um historiador alemão, professor emérito de Yale, que faz uma reflexão sobre a classe média europeia no século XIX, que é o momento da construção da privacidade, como a gente entende, e é o momento da construção e da expansão dos sistemas públicos de ensino, como a gente entende. Ele radiografa a classe média e transborda temas para o século XX que a gente não resolveu. Muitas das perguntas que nós temos aqui já estão tratadas na ficção cotidiana que está sendo produzida, mas não estão ainda
nos espaços acadêmicos. Então, deixo essa reflexão agradecendo a todos vocês. Obrigado, João. Eu vou voltar para outro João, nosso João, João do BID. João, sim. Você pode falar muito brevemente, por favor, do nosso FairLAC. Claro, Marcelo, obrigado. Bom, antes de falar do FairLAC, eu queria agradecer a oportunidade de ouvir os panelistas, especialmente porque são pessoas muito queridas que a gente trabalha muito junto no Brasil. Então, obrigado aí, em especial para a Lúcia, para a Priscila, para o João Marcelo que está aí. Obrigado. Eu queria só falar então, do FairLAC, acho que é uma iniciativa que o banco tem em outros hubs, Uruguai, Costa Rica e México, que a gente, basicamente, a gente tenta, tem três objetivos com essa iniciativa, né? O primeiro que é apoiar a construção e o direcionamento do uso responsável da inteligência artificial, desenvolver uma rede de instituições, né, e pessoas para produzir esse conhecimento, além de consumir o que já tem sido desenvolvido fora, né, de uma forma mais rápida. E o terceiro, de consolidar e disseminar esses casos de sucesso. E por tudo que acho que a gente comentou aqui, né, do uso do blended learning e como o Ronaldo comentou, isso vai trazer um aumento no uso de dados, essa é uma discussão que aqui no Brasil também precisaria ser feita de uma forma mais séria, acho que mais profunda, né, não que as pessoas não sejam sérias que estão fazendo essa discussão, mas que a gente deveria dar uma maior atenção a isso. Então, queria colocar o banco à disposição das instituições que, caso queiram fazer essa discussão do uso de dados de uma forma responsável, de uma forma igualitária, acho que como todos comentaram também na questão de tecnologia, deixar o banco à disposição, agradecer mais uma vez. Obrigado. Obrigado, João. Você apoia uma segunda conversa? Com certeza. Ok, obrigado. Então, vamos fazer. Ok, thank you very much, Juho. We have plenty more to ask you, so we'll go on that. Ronaldo, Lúcia, um prazer realmente, muito boa conversa. Eu preciso mais realmente. Para Priscila, obrigado não me lembro. Associação não é. Como é que fala em português? Parceria. Eu tenho que praticar muito mais. Sou Priscila, muito obrigado pela parceria. Realmente estamos construindo algo muito importante. Ok? Então, até a próxima. Tchau. Muito obrigado à audiência. Obrigado, Marcelo. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Muito obrigado. Solo um último mensaje para a nossa audiência. A ver, Pablo. Perdón, mi portugués es inexistente, o sea que ni tan siquiera lo puedo intentar, perdón. Pero un último mensaje, y es que pueden entrar en nuestra página web si quieren más información sobre lo que estamos haciendo en esta época de coronavirus. Nuestra web especial es www, esto es en España, creo que es W, ¿no? ¿Cómo w, es? W. Sí, en otros países más civilizados. .iadb.org/coronavirus. Ahí pueden encontrar nuestra información. También les hemos pasado el artículo que se mencionó y nos pueden mandar un correo cuando quieran con el resto de las preguntas. Muchas gracias a todos y nos despedimos. Muchas gracias, Pablo. Chao. Hasta luego. Chao. Chao, chao.